estacionados, som alto. Hoje tem encontro, vários tipos de moto, as princesas rebolando. Aí parceiro, escuta só, meu carro tá tão louco, tá saindo em outdoor. Eu equipei ele todinho, vai só pra você ver. Rebaixei, joguei no chão, no painel um DVD. Sem mole, isso filme, painel, meu som. Turbo, nitro, aro, neon. Marcha, volante, pintura, cilindro, tá tudo organizado. Quem vai vir rachar comigo? Tô te esperando lá naquele ponto, mas vê se não demora, porque hoje tem encontro. Quando você me ver, encosta no meu carro, olha e pensa bem, vê se dá conta do recado. Quando o sinal abrir, te dou 5 segundos. Meu carro tá no streak, tá no estilo vagabundo. Nem vai demorar pra me te pegar, mas vê se cê consegue, não adianta me fechar. Sou piloto de fuga, já te avisei. Antes de rachar, pensa, conta até 3. Você acha que consegue? Vai, tenta a sorte. Mas cuidado com os desvios, cuidado com os portes. Então tô te esperando lá naquele ponto. Vê se não demora, porque hoje tem encontro. Quando acabar o encontro, vai rolar um churrascão. Vai ser lá na 11-12, lá na casa do gordão. Mas sem bebida alcoólica, só refrigerante. Piloto de verdade, sem bebida no volante. Sem bebida no volante. Ahá. Aí, queria agradecer os moleques que incentivaram. Gabriel, China, Cruel, Leandrinho, Felipe, Rodrigo, Marcelo, Israel, Rafael, Bruno. É isso aí.